Maldeira, aqui com vocês é Rico Fazeres, meus amigos. E sejam muito bem-vindos ao primeiro contacto que vamos ter neste canal com The Last of Us 2, parte 2. Com The Last of Us, parte 2. Eu estou ansioso, confesso. Vocês sabem o quanto eu amo o jogo, o quanto eu gosto do The Last of Us. Já tenho o jogo há uns dias em casa. Vou poder começar a criar conteúdo do jogo. Vou-te lançar brevemente para o canal um gameplay de cerca de meia hora, apenas com jogabilidade, sem spoilers de história. Ainda tenho que ver ao certo como é que eu vou fazer. Mas fiquem atentos, para a semana vai ser novidade no canal, meia horinha, com um gameplay de The Last of Us 2, onde eu vos mostro algumas das novidades. Claro que não vou mostrar a história, isso vai acontecer a partir do próximo dia 12 de junho no meu canal. Com 3 vídeos no dia 12, 3 vídeos no dia 13, 3 vídeos no dia 14, 3 vídeos no dia 15, ok? Durante 3 a 4 dias o canal vai ser apenas dedicado a The Last of Us 2, um jogo que eu tanto amo e que eu estou tão ansioso. Hoje estou, confesso, amiguinhos, vocês dizem, Rico, como é que é possível que tu já tens o jogo há uns dias e ainda não tocaste nele? Não, o que eu fiz foi entrar no menu do jogo, ir até ao jogo, explorar um pouco as opções do jogo, colocar os volumes como eu gosto, baixar ligeiramente a voz, meter os diálogos no máximo, baixar um bocadinho os efeitos, ver o que é que nós temos. Agora, estou ansioso, claro que estou, e tenho... gosto tanto do jogo que tenho receio de começar o jogo, Zé. Tenho muito receio de começar o jogo. Bom, o que é que vai acontecer nesta live? Vamos estar a acompanhar o State of Play, que digamos que é uma... um portal utilizado pela PlayStation para divulgar novidades que vêm aí. Hoje é inteiramente dedicado a The Last of Us, vamos ter cerca de 20 minutos e eles prometem gameplay. Eu estou aqui para acompanhar algo que eu ainda não vi, sim, apesar de ter o jogo eu ainda não vi. Antes de mais, agradeço-te a ti, a todos vocês. Se não me conheces, o meu nome é Ricardo Fazeres, todos me tratam por Rick, o meu canal é o Rick Fazeres, e podes encontrar mais de 7 mil vídeos no canal, com centenas de milhares de histórias completas, do princípio ao fim. É um canal onde podes encontrar muito conteúdo para te divertires, é um canal onde vais encontrar momentos bem emotivos, como aconteceu em The Last of Us, em The Walking Dead, em God of War, em muitos outros jogos excelentes. Vais-me ver a chorar, vais-me ver a rir, vais-me ver a viver grandes séries e grandes jogos a teu lado, como se de uma Netflix se tratasse, só que gratuita, que não pagas nada, tens de estar apenas para estar atento ao canal. Por todos os dias ao meio-dia e às 18 horas sai um novo vídeo. Temos dias com 3 vídeos, temos dias com 4 vídeos. Hoje, por exemplo, saiu um vídeo ao meio-dia, saiu um vídeo às 6 da tarde. Às 5 da tarde estava em live durante 3 a 4 horas com o Man Eater e agora à noite estava novamente em live contigo. Seja muito bem-vindo, subscreve. Peço a todos vocês que subscrevam o canal e neste momento faltam menos de 7 minutos para arrancar. Vou ter aqui na minha companhia a Silvia, vou ter com ela, que ela também é uma grande fã e adora. Aliás, eu tenho já reservado edição de colecionador para mim, edição do colecionador para a Silvia, do The Last of Us. Uma das coisas que mais me custa, vocês veem tudo aquilo que está ali atrás, certo? Uma das coisas que mais me custa é não ter ali atrás a minha edição original do The Last of Us, ok? Muito obrigado a todos, amiguinhos. Quando jogas um Warzone. Obrigado, Pereira. Um abraço para ti. Não sei, amiguinho. Como eu estava a dizer, tenho a edição do colecionador para mim, edição do colecionador para a Silvia. Tenho uma edição especial, limitada, de The Last of Us 2 da PlayStation 4, que nem sequer vai sair da caixa. Vai sair da caixa para vos mostrar e depois vai lá para dentro novamente. Bom, deixa-me vir até aqui. Alô? Alô? Então, como é que é? Empolgada ou não? Estou nervosa. E não estamos todos, estamos aí, nem sei, até eu estou, já perdi a noção. Quantas pessoas é que estão aí? Deixa-me ver, 3.590. Zé, estou nervoso, confesso. Obrigado às 3.590, quem não conhece o canal, subscreva, carregue no botão no sininho de subscrição, Zé. Tem mais de 7 mil vídeos no canal para se divertir. Séries que eu aconselho, The Last of Us, God of War, The Last Guardian, a temporada completa do Walking Dead. Para quem gosta de FIFA, faço FIFA. Não sou um pro de FIFA, mas divirto-me a jogar FIFA. Sou um asiado que não... Talvez para ir respondendo aqui alguma perguntita. Olha assim, meio pisco um olho à bruto, pisco um olho à bruto. Então já percebi, não vou olhar então. Não vou olhar. Não vou. Já olhei há bocado, mas... Não vou olhar para o chão. Olha para falar. Pode olhar, mas atravessa assim...
Tem que ser em diagonal, yeah. Tudo que disser The Last of Us. Rick, os teus computadores vão voltar à venda? Vão, Diogo Vieira. Para quem pergunta, os meus computadores foram feitos 100 máquinas, 40 pinguim, 40 croquetes e 20 máquinas da edição Prime, a edição mais cara. As 20 máquinas mais caras desapareceram. As croquetes estão quase e as pinguim vão bem adiantadas, ok? Se não me engano, já só existem pouco mais de 30 máquinas das 100 máquinas que foram lançadas no fim de semana passado. Gotti, vai ser Gotti com a chave 40, quem sabe? Quem sabe, quem sabe? Falta menos 4 minutos, meninos. Abraço de Estugarda, Rixão, quando voltas aqui à Alemanha. Um abraço. Continua com o bom trabalho. Didi, um grande abraço para ti, obrigado pelo 1, amigo. Pereira, obrigado pelos 5 também. Amiguinhos, durante a apresentação, eu vou colocar o webcam apenas com... só webcam, sem doações, sem nada, ok? Depois eu no final da live, se alguém tiver feito alguma coisa, eu logo faço a referência ao vosso nome e agradeço e tudo mais, ok? Vamos estar atentos, vamos estar a assistir, vamos ver que surpresas é que vêm aí. Pá, eu em parte não quero ver isto, né? Em parte não quero, porque como já tenho o jogo, queria guardar cada pormenor, porque eles hoje já vão mostrar jogabilidade, bom por colocar provavelmente alguém. O que é que esperas para hoje, Silvia? Que eles vão mostrar. Sei lá, tá-se. A nível de spoiler, acho não, que não vai haver. História não vai haver. Exato, é um bocadinho. Eu acho que vai ser aquilo que nós já vimos, aquela gameplay de, que já saiu há uns tempos da Ellie, aquela luta, a primeira luta. A primeira gameplay mesmo, acho que foi a única, não foi? Só que noutra altura do jogo, e se calhar a mostrar mais algumas mecânicas que nós não vimos, qualquer coisa do género. Provavelmente. Penso que passa um bocado por aí. Talvez, acho que noutra vez apareceram os cães, não foi? Mas não houve muita ênfase nessa. Talvez, talvez falem mais nisso. Não sei, estou um bocado curioso. Vamos ver. Eu acho que vai basear em gameplay, ok? É capaz de mostrar alguma parte do jogo um bocadinho mais avançada. Marujo, obrigado pelos dois, amigo. Um bocadinho mais avançada do gameplay, provavelmente. Com algumas lutas. Vermos como é que joga em stealth. Não vamos ter spoilers, como é lógico. Pá, vamos ter acima de tudo gameplays onde nos vai mostrar, provavelmente, algumas formas de gameplay novas. Obrigado às mais 4 mil pessoas que estão aí a ver. Não se esqueçam de deixar o vosso like. Não se esqueçam de subscrever o canal. Tem mais de 7 mil vídeos no canal para acompanhar. Centenas de milhares de histórias e de séries minha para acompanhar. Manda abraço para o Tiago diz: Rick, o vídeo do setup prometido à pacote. És rei, Silvia, ajuda aí. Vai, já está tudo desarrumado outra vez. Já está tudo desarrumado. Está uma cegada já pegada que não se pode. Bom, falta menos de 2 minutos. Isto não era suposto arrancar, não? Espera, tenho que ter aqui ao mesmo tempo no outro sítio, porque ela está lá sem delay. Para mim, claro. 2 minutos, sim. Querido, estreia dentro de 2 minutos. Eu já atualizei a minha, atualiza também. Então já atualizei, 60 segundos. 60 segundos já está igual. Bom, vou passar para aqui, amiguinhos. Vou passar para Ricardo, ver se eu não me perco. Para aqui. Ok. Francisco Balteiro, obrigado pelos 5, amigo. Num croquetezinho. Enganei-me aqui, caraças. Barraca. Captura de janela. Zé, cuidado com o spoiler, que eu estou a ver aí coisas que não são para escrever. Exatamente, dá ban permanente. Bom, vai arrancar de um tarde, amiguinhos. Porra, estou nervoso para caralho. Já não me sentia nervoso assim há muito tempo. É dentro de momentos, Zé. Aqui nada ainda. Ainda nada, não, eu é que eu tenho a tua live da PlayStation e passei de uma para a outra, a tua mudou de imagem, eu pensei. Depois por acaso também estou com uma comichão na garganta, será que é nervos? Sei lá. Zés, empolgado, muito mesmo. Vai ser, para mim vai ser o jogo dos jogos. Aliás, eu adoro, vocês sabem que o quanto eu amo. Aquela imagem que está ali é o Joel e a Ellie que estão ali, olhem ali. Agora dizia assim, tivemos um problema, afinal não. Ui, vai estrear em breve, isto não arranca. Não é normal, normalmente arranca à hora. Ui, eles tiveram problemas mesmo. Estão 50 mil pessoas lá, se calhar faz sentido isto estar com... A estreia vai começar em breve. Normalmente isto arranca antes. Não, isso quando arrancar vai arrancar logo. Acho eu. Ai, caraças. Eu acho que isto é propositado para nos deixar aqui com os... Para deixar a malta mais em hype, não é? Rico, desliga o chat para o bem de todos. É só a malta comportar-se. Tipo...
tentar dar spoiler é que nem sequer vai divertir com o jogo, né? É uma pessoa E às vezes a malta feliz a também 100%, inventa, né? mano. Há malta que Inventa, inventa. sim. Eu pessoalmente não tenho spoiler nenhum. Eu já li tanta coisa que é assim. Nem Eu sabes o acho que é que era verdade, o que é mentira, exatamente, né? Por isso eu vou tentar ir a né? pensar nisso enquanto. Olha, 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 olha. Dois minutos. Caraças! Susto! Porra! Caraca, eu mandei um pulo! Dois Eu acho que lá minutinhos, bora. está, acho que isso, tipo, tudo aquilo pode ser verdade, como tudo aquilo pode ser mentira. Então eu vou de mente aberta do género. Tudo aquilo pode acontecer, tudo aquilo pode não acontecer. Pronto. Amiguinhos, digam-me se o som está alto, se está baixo, está assim, como é que está? Está sem sopas. Ah, deve estar bem. Deixa-me tirar o que o som. Fala lá. Como é que é? Está tudo bem contigo ou não queres dizer a gente? Ah, tá bom, tá bom. Para quem quiser acompanhar, sentar aqui na live, primeiro link da descrição, vou para o canal da PlayStation, ok? Faça como eu, abram as duas, pronto. Assim não há cacete. Meninos, obrigado às quase 5 mil pessoas que estão a ver. Obrigado, não se esqueçam de subscrever, de comentar com o sininho do like. Sejam muito bem-vindos e vamos ter agora o primeiro contacto com o The Last of Us. Próxima semana vou trazer meia hora de gameplay, ok? Sem spoilers, claro, só gameplay e falarmos da vossa experiência depois de já ter gravado os primeiros episódios que vão sair no canal no dia 12, 3 vídeos, no dia 13, 3 vídeos, no dia 14, 3 vídeos. Durante talvez 4 a 5 dias o canal vai ser só dedicado a The Last of Us 2, ok? Para o mês que vem. 40 segundos. Como é que está o som, Zé? Está alto? Eu baixo um bocadinho. Já, também acho que está alto. Pai, eu quando vim, eu estou Baixei um bocadinho, bora. 30 segundos. Ainda tem tempo para partilhar a live com os vossos amigos que gostam do jogo. Bora, Eu queria dizer bora, bora. com vocês. Oh God, nervoso, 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 nervoso. Agora, eu dizia assim: lamentamos informar, o jogo foi adiado. Zés, 10, 10, 9. 9, 8, 7. Peço passagem de ano. 4. Ui. Já está. 0. Oh shit, ligaram o PlayStation? Já. Estou um bocadinho arrepiada. Som, não? Acho que é mesmo assim. Já está. Uau! I wish things were different. Ellie! But they ain't. Please stop! I'm leaving tomorrow. Por quê? Por quê? A bazonde? We'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get to get away with this? How'd you find us? You can't stop this. I want what you want. Not at any cost. Tudo isso já tínhamos visto. Aqui é que me deixa a pensar. We could have killed you. Maybe you should have. Bom, amiguinhos, tudo até aqui já tínhamos visto. Já tinha tudo isto já tinha acontecido, tudo isto já tinha sido mostrado. I'm Neil Druckmann, Vice President of Naughty Dog and the director of The Last of Us Part 2. We're just a few weeks away from launch on June 19th, when the game will finally be in your hands.
The wait has been long, and we're extremely grateful for your patience, especially now in the midst of these unprecedented and challenging times. We hope you're all taking care of yourselves and that you, your friends, and your loved ones are doing well. Tá tão crescida, because of these extraordinary circumstances, we can't be together in this final stretch and share the experience like we usually would. So today we're trying something different. Something we've never done before. Ok, mas o quê? O quê mesmo? Explica-nos, diz-nos. Over the next 20 minutes or so, we're going to give you an in-depth look into what awaits you in The Last of Us Part 2. Oh, God. Including new details about the gameplay experience and story. Story não, meu! Off, como assim? Vai já dar as grandes spoilers? Lengthy gameplay sequence. Ah, isso já tínhamos visto também, aquele início. You'll definitely want to stick around for that. Sei que seja isso. Bom, são 20 minutos, amiguinhos, de gameplay. I'm supposed to take her to the Fireflies and walk away. Mas? They were actually going to make a cure. The only catch. The hell? It would kill her. Iam matá-la. Ah, isto é o que acontece. The Last of Us Part 2 picks up Ellie and Joel's story several years after the events of the first game. Alguns anos Ellie and Joel have settled in Jackson, Wyoming, amongst a thriving community of survivors. With the threats of the world kept outside the town's walls, Jackson has been able to find relative peace and even stability. Ellie is now 19, lives on her own, and has been able to forge lasting relationships within the community. Scale of 1 to 10. How would you rate our kiss from last night? However, this peace is short-lived. Jackson and Ellie suffer a violent and traumatizing event. Que não mostram. Estão só a dizer o que vai acontecer. Ellie sets off back into the treacherous outside world in search of retribution and justice. Her journey will take her to new parts of the country previously unexplored in The Last of Us. The story spans multiple seasons and climates, from the snow-capped mountains of Jackson to the lush Pacific Northwest. Each introduces a wide range of exterior and interior environments for you to navigate and explore, rendered in meticulous detail and unprecedented scale with the latest iteration of the Naughty Dog engine. Our goal was to make these environments not only beautiful, but feel as grounded and authentic to the cities they're based on as possible. Eu acho que eles já tinham feito um grande trabalho no primeiro relativamente a isso, né? Sentimos mesmo que estávamos num mundo pós-apocalíptico. What remains of Seattle, a massive former quarantine zone. Its locales are incredibly diverse, spanning a dense city center with a skyline of towering high-rises to the beautiful suburbs and stormy waterfronts that surround it. The city exhibits drastic shifts in architecture, elevation, and weather. And with Part 2, we've introduced new traversal mechanics that afford greater exploration and ways to navigate threats. Ellie is not only able to climb and jump over gaps, aberto, sabemos she can disso, use mas ropes bem to scale vertical terrain or swing over obstacles, allowing you to discover new areas, resources, and side narratives. These more open environments also create new strategic considerations in combat. Isso nos vai mostrar a maior grandeza dos mapas agora. Bypass them entirely. Ah, podemos optar por ignorá-los ou... está na nossa, mas sempre foi. Horseback riding will allow Ellie to quickly cover some of these expansive terrains. Some streets are so flooded that a boat is required to navigate. Whoa! Ah, que top! Algumas das ruas estão tão inundadas para nos ter que recorrer a um barco para darmos local ao local B. As Ellie uncovers the path to finding those who have wronged her, she must face the many threats of this unknown city. In the wake of the pandemic and the fall of the quarantine zone, Seattle has become a war zone, where two warring factions find themselves in an ongoing conflict for territory and resources. É que existem mais facções agora para além dos One of these groups is the Washington Liberation Front, otherwise known as the WLF. Washington Liberation the WLF Front. Are a militia group that began as resistance to the military occupation of Seattle and eventually wrestled control of the city from them. They are highly trained, organized, and well-equipped with weapons they stole from the army. They occupy much of the city, imprisoning or killing trespassers on site. Hey, another trespasser, a girl. Did you see her? WLF, basicamente é um
É uma resistência contra o próprio exército que acabou por tomar conta da cidade de Seattle. Is a group of religious zealots called the Seraphites. Estes são os doentes de morte. Este é o segundo grupo. Self-inflicted deep cuts that they bear across their faces. Mais chocante. Like the WLF, they're deeply tribalistic and territorial. Bem-vindo, they're known for being stealthy, using overgrowth as cover, and they use more silent weapons like bows and arrows. Clip her wings. Ui, leg? Leg? Não. Parou, meu. Parou? Uhum. É. But beyond this conflict among survivors, the threat that originally brought the world to its knees is very much present. Ei, está-me a dar coisa. Não sei porquê. Estás a baixar alguma coisa? Não mexi nada. Introduces new stages of infected, such as the Shamblers. Large, heavily armored enemies that are covered in pustules. Não consigo. Não? Não. Estranho. O que está a dar? Ah, come on. Baixa a qualidade e depois volta. Não dá. Não dá mesmo, não sei porquê. Estranho. Overcoming these threats will require careful consideration of how you approach every combat encounter and how you leverage Ellie's unique skills, equipment, and the environment to your advantage. The WLF patrol the streets of Seattle with guard dogs, which are capable of detecting and following you, even while in cover. They can pick up your scent and também alert your handlers a ver to your presence. A parte do gameplay que já tínhamos visto também anteriormente. Listen mode will reveal your scent trail, so keep moving and cause distractions to avoid detection. Está dark, não está? Uhum. 25 years after the pandemic began, the world is completely overgrown. Use tall grass to hide from enemies and go prone to stay out of sight. Não, basicamente está-nos a explicar a nova forma de gameplay, a nova forma de stealth. Eu estou no meio das ervas ainda. If enemies get close enough, they can discover you. Even in grass. Está a correr para cá, partir um vidro. Running away is a viable option. Mas pronto, está aí, não interessa. You can also break glass or crawl through tight spaces to find new paths or areas to evade or take on your enemies. In any given combat situation, you can flee an encounter and re-establish stealth to regain the advantage. If you absolutely have to fight your way out, there are a variety of tools at your disposal. Ellie's more agile than most of her enemies. She can sprint and quickly dodge incoming attacks. Learning how opponents attack with different weapons and mastering the timing of your dodges will prevent you from taking damage and create opportunities to counterattack. Eles refizeram completamente a forma de luta, já não é aquela coisa do soco. E tu escolhes o que é que queres fazer, tens duas opções quando estás a buscar ele. Time to figure out your next move. Que louco, meu. Ellie isn't always alone on her journey. Allies will take part in helping you navigate the environments, spot enemies, and Ming can help you in combat encounters. Back off! E o combate está brutal, meu. Fizeram um grande improvement na parte do combate. Between the human survivors and the roaming infected, there will be times where multiple threats are present, creating new strategic considerations and opportunities. You can choose whether to attack these opponents separately and directly, or find ways to pit them against each other. Ah, que louco! Mas isso sempre foi. Já no outro podias atrair os clickers para contra os inimigos. Mas aqui podes optar por passar fases inteiras sem sequer entrar em confronto. Falta de cidra. Caraças! Our goal is to create unparalleled attention, coupled with deep systems that give you greater control and influence over your journey. As you play, you'll be able to invest in a broad collection of crafting items,
weapon and player upgrades. Aí está muito mais complexo, menu, muito mais complexo. Mesmo porque ela já está mais evoluída, está mais crescida, já está mais ágil. Não podia ser igual, né? Tinha que inovar. And the choices you make will create your own distinct experience. We also wanted to extend that agency and personalization to your weapons through our new workbench system. Aí, scavenger parts to modify and improve your weapon's performance and attributes, all of which are visualized and become part of your character. In the broad collection of crafting items. Survival will also require using the parts and ingredients that you'll find in the environment, which can be crafted into a wide range of defensive and offensive items, like proximity mines, explosive arrows, pistol suppressors, and more. Não, muito mais completo. Agora vamos poder optar por fazer muitas coisas. Tem poucas peças. O que é que vou fazer? Vou fazer um explosivo? Vou fazer um supressor? Vou fazer o quê? Eu vou lhe dar muito Dark and Flash, mas muito adoro jogos com Argyle. All of these gameplay systems are meant to immerse you in the world and make you feel in lockstep with Ellie's emotional journey. As we've said before, this is Naughty Dog's largest, most ambitious game. It may seem like we covered a lot, but we've only scratched the surface of what it's like to play The Last of Us Part 2. We can't wait for you to experience it all for yourself on June 19th. Until then, here's an extended sequence of never before seen gameplay. Ui. Ai ai. Agora é gameplay mesmo, amiguinhos. Aliás, já foi gameplay até agora. Já foi, mas agora é só dedicado a gameplay. Olha, ela não sabia nadar, já sabe. Yeah. O Joel tinha que andar sempre a arranjar-lhe cenas para ela atravessar. Find her yet? Shit. Jake, well, no one was looking. We're searching the area, just in case she's still around. Isaac's not happy about it. No shit. Escape. What the fuck are they talking about? Good talk. Ele vai ficar já servido de carpete. Ah, Nico, olha que ela não sabia nadar e já está pronta para a primeira maratona. Olha. Hands up. Is he? Do you know a girl named Nora? Sure, yeah. Where is she? In the hospital. We're in the hospital. Yeah, they're clearing out the upper floors. Opa. She's somewhere in there. Whoa! Escaraça. Yeah, eu vi isso primeiro que tu pensei que tivesse essa reação. Stop. Oxa. Qual é o PSP? Oh, não sei. Não, parecia uma PSP. E continuam só a ouvir o. Yeah, é o som da música que ela estava a ouvir na PSP. Uh-oh. Good. I got my girl waiting for him for 5. You shit me? They put you with Joe again? Hey, we get the job done. I bet you do. Oh, this is not fair. I'm telling you. O jogo tá. Tá. O jogo tá. I'll keep that in mind. Fuck. Sounds like scars are getting closer. We'll
Epa, aproveitar, é auto-aim. Estás um bocadinho à frente. Sei que eu não estou a comentar muito. Not after what went down last time. Even Isaac isn't that crazy. Vou dar uma pausa. Estou atrás da ambulância. Só vou parar outra vez. Quando tiveres agarrado ele, diz. Tá. Já tá. Dá a puxá-lo para trás. Stealth kill. Olha ali, stealth exatamente. Kill. Está igual. Está igual. Então, yeah. Vai buscar. Matou agora. Yeah. Tirou a faca e está pronta para seguir. Ah, isso continua igual, que eu curti, ué. Caraças! Se eu acertar assim, fico muito satisfeito. Ela vai fazer molotov. Vai fazer o upgrade ao pau que ela acabou de apanhar. Aliás, está feito, já está às costas com o upgrade feito. Ah, agora aqui já não temos as mesas de para fazer upgrades. Podemos fazer logo na mão, é isso? Como assim? Não, não, a upgrade é nas mesas, ela não está a fazer upgrade, ela está a reconstruir. Ah, fez a armadilha. Aí, coitadinho do cão. É a cena que vai gostar, é isso, já demais. Está à espera que alguém venha, não vem ninguém, segue. Está ali um. O arco está brutal. Agora andar a jogar dark e flash. Está aqui um. Sem hipótese, a zona toda em stealth. Saiu-lhe o silenciador da arma, viste? Uh-huh. Um não, tiro, partiu. Yeah, tá partiu, para sim, dois, saiu. Dois, yeah. Três tiros. Agora, a partir de agora, já não há silenciador. O próximo tiro que ela der já vai ser topada. Por isso tem que continuar a usar arco e flash. Sim, mas foi bem jogado porque ela tinha poucas flechas e deve ter contabilizado. Oh, ela vai atirar. Prova de como? Mas acabou por chamar alguém. Vai. Fez barulho. Baixa-te, miúda! Aí não dá, não dá, não dá. Dá, dá. Vai. Ará! Ah, olha ali, tens que rodar o analógico, tá? Ou é só carregar e aquilo está a rodar? Não sei, tens que ir carregando, acho eu, não sei. Mas é, no outro era diferente. Damn it! Find another way off! Zé, é intenso aqui, hã? Tell us where she went. When Isaac talks to us about this, caraca, getting tired de gente, meu. Nora. Nora. Era a tal Nora que ela anda atrás. For her, man.
Don't scream. Put that shit down. You remember me? No. Yeah. Ah! Ah! Agora é que me caiu a ficha. Ah! Yeah. Ah! Agora é que me caiu a ficha. What? What else? Yeah. Porque eu estava a olhar para a cara dela e eu... What the hell? Ai, eu caralho. Yeah, tinha que haver alguma liga. Yeah, faz sentido. Faz sentido. Que cena. Ai, com caralho. Agora, aí, essa parte final deixou mesmo. Mentiras, é. My God, my God, my God, my God, my God. Bom, amiguinhos, tenho aqui uma surpresa para vocês, olhem aqui. Não é isto? É isto. Bora? Ah, não, eu não estou a ver, mas deve estar no jogo e deve estar tipo a... Vamos arrancar ou não? Arrancamos já a série ou não? Arrancamos já a série? Arranca para montar o canal amanhã, se quiser te puxar. Bom, Zés, um grande obrigado. Bom, vou perguntar a Silvia, o que é que achaste? Opa, lá está, não há muitas palavras porque a pessoa está sempre à espera de mais e mais e mais, mas até o que vi até agora, pá, está top. Eu só espero mais e melhor quando estiver a jogar. Mas a jogabilidade foi o que eu disse. Achei que íamos ver mais mecânicas e de facto foi aquilo que vimos. Era a única coisa também que eles nos queriam mostrar, sem dar grandes spoilers, eram novas mecânicas. As novas mecânicas, a puxar a atenção o Dash, a possibilidade de fugirmos ao golpe no momento certo para depois contra-atacarmos. Tivemos acesso ao menu que também que ainda não tínhamos tido até agora, que nos mostra um menu diferente onde acabamos por craftar aqueles pequenos itens que podemos craftar à mão. Melhorar as armas, meter a mira, não meter, etc. Não. Gostei. Colocar silenciador, os recursos vão continuar, digamos... cada vez mais escassos. Vamos ter duas facções. Para além dos pirilampos que todos conhecemos, vamos ter uma facção que são os WLF, acho eu, WFL. E vamos ter uma seita mais religiosa, que é aquela que nós vimos naquele primeiro trailer que foi anunciado. Bom, basicamente, eu no geral gostei. Está tudo a dizer, começa o jogo, começa. Bom, amiguinhos, é ficarem atentos. Eu vou começar a gravar para a semana. Vou-vos trazer para a semana também um vídeo de cerca de meia hora com gameplay, a falarmos um pouco da minha experiência. Não vou mostrar, não vou dar spoilers, não vou mostrar absolutamente ninguém, não vou mostrar absolutamente nada. Vou sim só mostrar parte de jogabilidade. A minha ideia será começar a gravar. Eu, se não me engano, eu às vezes confundo as datas, mas eu acho que é dia 12, ok? Eu tenho a possibilidade de começar a lançar no canal dia 12, que eu acho que é demasiado cedo, pá. Deixa-me lá confirmar aqui. Eu troco-me todo em termos de dados, mas eu acredito que é dia 12. Pode ir aqui dando um olhinho também no chat, que eu posso olhar mais do que tu. Vocês vão poder acompanhar nos primeiros dias... vocês vão poder acompanhar nos primeiros dias 3 episódios por dia, pelo menos, relativamente a esta série. Ok, amiguinho? Deixa-me ver. Ok, aqui está. Bom, below are the discussed with purposes only and by rendering confirmed with ok. Temos aqui uma primeira data que é para a entrega de review. Ok, isto já passou. Ruben Faria. Um abraço ao Ruben Faria. Um abraço, Ruben Faria. Um abraço para ti, amigo. Um beijinho grande para o Chubby. Manda aí um abraço para o Chubby. Chubbyzão. Olha, o Split também anda aí pelo... O Split está aí no chat de... Não é dia 12. Não é, né? Então é isso. Eu troco-me todos. É só um trocado das ideias, das datas. Ah, ok. Está aqui. É dia 18. Assim é que é. Aqui está. Eu vou começar a lançar... O jogo sai oficialmente dia 19. E eu vou poder lançar à 1 da tarde o primeiro episódio. É assim. No dia 18. Ok, amiguinhos? No dia 12... Pode sair a primeira review para os jornalistas, para a malta da imprensa, para o Split, que estava aí no chat, por exemplo. Acho que é isso.
vão ter a possibilidade de poder lançar 30 minutos de gameplay no dia 12 e reviews, ok? E eu, a partir do dia 18, começo a lançar no canal. 3 vídeos no dia 18, 3 no 19, 3 no 20, 3 no 21. Pelo menos os 4 primeiros dias vão só estar dedicados a The Last of Us 2. Um grande obrigado a todos vocês pelo fantástico apoio. Para aqueles que não conhecem o canal, subscrevam, tem mais de 7 mil vídeos, acompanhem a série da The Last of Us. Eu vou só, para terminar, vou só aqui ao canal da PlayStation ver se temos o trailer em português ou algo em português, que ainda vínhamos aqui o trailerzinho em português, mas eu acho que não. Vai estar entretanto, mas se calhar ainda não. Outra vez também demorou um bocadinho e depois ficou. Deixa-me ver aqui, porque entretanto eles soltam aqui sempre alguma coisa. Olha aqui o Joe, é por ser esquecido que és o maior. Ele é mais esquecido que o que vocês sabem. Não. Ele é aquele tipo que tem os óculos na cara e pergunta onde é que tem os óculos. Não é tanto, mas é parecido. Bom, Zezakis, para quem quiser acompanhar o que tivemos a ver, sem ter o Rico por cima a comentar ou a PQM do Rink, primeiro link na descrição. Um grande obrigado a todos. Vou spamar aí, aproveito, para aqueles que não acompanharam a série, vou deixar aqui o link da série que foi feita mais recentemente, agora em 2020. Vou colocar aí no chat. Manda um abraço para o Diogo Berto. Ganda Bio, Diogo, um abraço para ti, Belhote. Aproveitem agora para pedir que eu The estou Last a ler of Us aqui. Ok, vou-vos deixar aí o link do primeiro episódio, o da série completa. Se calhar é melhor, não, Rick? Deixa-me ver aqui. Aqui, reproduzir tudo. The Last of Us. O Dead XX Amateur. Um abraço para ti, Belhote. Ruben Faria, obrigado, nada. E aqui está. Bom, basicamente, para quem quiser acompanhar a série completa e a DLC remasterizada, lançada agora em 2020, que eu fiz há pouco tempo, é aqui. Têm até ao dia de sair, têm tempo de acompanhar a série toda, vão amar, vão curtir. Entretanto, vamos despedir. Um grande obrigado a Silvinha por ter estado aí, por me acompanhar. Beijinhos, obrigada. Olha, Zés, vou jogar. Vou deixar uma musiquinha para vocês. Um abraço a todos. Passem no primeiro link da descrição para verem com mais calma ou pormenor no canal da PlayStation oficial. E até à próxima. Fui! Obrigado! Um abraço!
We'll be right back.